Que tal ganhar um bônus de até 300 reais para apostar no BR4Bet? Então vem pra cá! Fala, torcedor! Confere aí os números do salário que Galhardo ganhará no Fortaleza. Mas antes, já se inscreve no canal e deixe seu like para não perder nenhum vídeo. O Fortaleza anunciou Thiago Galhardo por empréstimo do Internacional até dezembro. O jogador atua como meio-campo e atacante. O atleta se enquadra nos pensamentos de jogo de Vojvoda. Segundo informações do jornalista Jorge Nicola, em seu canal do YouTube, o jogador receberá cerca de R$450 mil por mês. O Ceará tinha feito uma proposta de R$250 mil, Jorge Nicola em seu canal disse. O Galhardo ganha R$440 mil por mês no Inter. O Ceará ofereceu R$250 mil mensais, ou seja, o Galhardo precisaria reduzir o salário. O Ceará oferecia um contrato longo, então ele perderia em salário, mas ganharia em tempo de contrato. O Fortaleza apareceu com R$450 mil por mês, quase o dobro daquilo que o Ceará oferecia e um pouquinho mais do que o Inter já paga. O Galhardo aceitou na hora. Fica por empréstimo até dezembro, já com um pré-contrato assinado para o ano que vem. No novo contrato, a partir de 2023, o Fortaleza é dono do maior percentual e o Inter fica com 30% do valor de uma venda futura, revelou Jorge Nicola. Você acha que valeu a pena o Fortaleza pagar esse valor por Galhardo? Deixe nos comentários, e até o próximo vídeo.